I
Thank you.
Y tam świat Gofi, gdy jeszcze nas etwysam, Diośku, Oczpas, Szkunżunt, Adriano, António, Sérgio Pri, eu queria agradecer aos professores de Passos Conjunto. Sérgio, se faz favor. Muito obrigado. A Paulo Reino, que trabalhou com alunos de 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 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 A novidade deste ano é a introdução de outras práticas como a coreografia, que bem ajuda no desenvolvimento musical, rítmico, etc., e também pessoal, como meninos também desde o 5 até ao 7, não é assim? Eu fiz essencialmente o coro e alguns passos de conjunto. Foi um trabalho muito produtivo, um ano cheio de atividades. Muita dedicação, muito esforço, muita ansiedade, alguns constrangimentos também, mas sempre com uma grande determinação para fazer sempre mais e melhor. Nós já tivemos um primeiro recital ontem com a classe de piano, amanhã vamos continuar com os solistas dos vários instrumentos, quase sempre acompanhados a piano, e por fim, na sexta-feira, por fim, por agora, não é? Portanto, também o recital de guitarra, tudo no auditório musical Santos Rocha. Eu gostaria mais uma vez de agradecer ao CAI, ao Dr. Teixeira Matos, pela amabilidade que teve na última hora de poder nos ajudar num problema técnico que não foi convenientemente previsto, ou pronto, foi previsto, mas não foi articulado e comunicado com a devida assistência. E também sempre a Teresa Vila Lobos pela simpatia de estar sempre connosco. Muito obrigado e até amanhã. Bom dia a todos. E parabéns a todos, tá bom? Boa sorte para a matemática, boa sorte para o português, boa sorte para o acesso a 5 anos de conservatório. Obrigada, Maria.